gente bonita, como é que vocês estão no dia de hoje? Bom, hoje é o dia do encontrinho, então nem vou mais fazer propaganda de encontrinho, porque se você, né, se você está aqui em casa vendo esse vídeo no dia de hoje, provavelmente você não foi lá me ver, isso me deixa muito triste. Mas hoje eu vim trazer pra vocês esse tutorial de maquiagem em colaboração com a Thales Sampaio, eu vou deixar o link dela aqui embaixo. Basicamente a gente estava querendo fazer uma maquiagem de anjo bom e anjo mal, anjo das trevas e anjo da luz. E eu sou o anjo das trevas que está se convertendo à luz, está pedindo perdão. E ela é o anjo da luz que está se convertendo às trevas. Então eu vou deixar o link do canal dela aqui em cima. Eu vou deixar uma breve vinheta pra vocês verem como é que é a maquiagem dela. Mas basicamente foi com isso que eu vim hoje. Fiz, coloquei uma peruquinha, tô um pouco irreconhecível. Tô cega de um olho porque eu comprei essa lente do Wish e não vi que ela não tinha furinho. Mas tudo bem, tá certo? Então, basicamente, é essa maquiagem que, eu vou ensinar pra vocês hoje em como se faz. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. E não se esqueçam, amanhã tem vídeo novo. Sempre tem vídeo novo, todos os dias tem vídeo novo no canal, tá bom? Então, se vocês quiserem saber como é que eu fiz essa maquiagem babadeira, querida, é só continuar assistindo. E por incrível que pareça, ela é até rápida de se fazer, viu? Eu não demorei muito tempo para fazer essa maquiagem. Olá, como é que vocês estão no dia de hoje? Bom, como vocês sabem, hoje a gente vai fazer esse vídeo em colaboração com a Thalita, Sampaio. Eu vou deixar o vídeo dela aqui em cima pra vocês conferirem. Mas hoje vocês vão conferir, vocês estão aqui por mim, vocês vão ver o anjo do perdão. Ou seja, o anjo que era mal e virou bom. Resolveu virar bom, pediu perdão e deu tudo certo. Putz, esqueci de pegar uma coisa muito importante que eu... Se vocês quiserem dar uma olhadinha no Anjo da Vingança de Dona Thalita, eu vou deixar o link aqui em cima pra vocês conferirem e em todos os lugares. Bom, eu tenho mais ou menos uma breve ideia do que eu vou fazer, mas eu não tenho 100% de certeza do que eu vou fazer. Então, o que eu vou começar fazendo? Eu vou passar branco mais ou menos aqui assim, daqui até aqui, e aqui eu vou fazer minha cor de base comum, mais ou menos assim. Então eu vou pegar aqui um branco, o meu branco ele tá todo sujo de outras cores, então eu vou ter que dar uma limpada. E pra isso eu tô usando essa paleta aqui, que é uma paleta que veio da Mang Good pra mim, da marca iMagic, que é muito similar à Flash Palette da Makeup Forever. Então eu vou usar ela hoje. Só que o que, que eu acho que eu vou fazer? Dessa vez eu vou diluir. No tutorial da Van der Von Onde, eu não diluí. Eu deixei a cor normal, mas dessa vez eu acho que eu vou dar uma diluída assim, porque eu não quero que fique muito branco. Então eu vou diluir com um pouco de hidratante. Então o que, que eu fiz? Eu peguei um pouco da paleta do branco, um pouco de hidratante e coloquei aqui no meu CDzinho. Porque, óbvio, é tutorial de Halloween, a gente tem que manter o padrão gore por aqui, não é mesmo? Então eu vou fazer algumas lágrimas de chango, como se eu estivesse chorando sangue por todo o arrependimento e dor que eu causei. Não sei como vocês estão conseguindo me levar a sério com essa cara, mas tudo bem. Aí vocês falam, mas a gente não tá mesmo. Então, complicado, né? Complicado. E eu vou usar essa sombra branca aqui, da Sugar Peel, que é a Taco, pra assentar todo esse branco. Sentindo que está triste essa sombra aqui. Então eu vou fazer com contorno com aquela minha sombra, com as minhas sombras da Louis Ance. E aí eu peguei só um pouquinho de preto, bem pouco mesmo, né, dessa mesma paleta aqui. Colocar só nas extremidades. Eu tô repassando um pouco do branco pra tirar um pouco da pigmentação, porque eu achei que está pigmentado demais. Como é que vocês estão conseguindo me levar a sério com essa cara? Nossa, no vídeo parece mil vezes pior. Então, eu vou pegar um pouquinho do preto daquela mesma paleta, tá? Né? Fazer aqui a base do meu cut crease.
Tá certo? Mais ou menos isso aqui, ó. Certo? Por enquanto vai ser isso aqui. Eu vou pegar agora um pincel. Tá, consegui tirar o excesso. Aí eu vou vir nessa sombra aqui, ó. Que é uma sombra cinza, mas ela é mais puxada pro roxo, né? E eu vou tentar esfumar essa linha que eu fiz com o pretinho. Tá, eu só vou pegar um pouquinho, pincel pequenininho, com sombra preta, se eu achar. Já vou precisar lavar esses pincéis aqui. Um pouquinho de sombra preta no pincel pequenininho e vou só refinar aqui. Vou vir no meu delineador, tá? Eu comprei pra testar e porque eu tava precisando. Antes eu vou só assentar o branco que tá aqui na minha pálpebra, porque ele tá se mexendo muito e tá manchando. Então eu vou pegar aquela sombra branca e eu vou aplicar ela bem forte aqui. Certo! Vou vir no delineador agora, que eu não sei onde eu enfiei. Aqui é o delineador. Eu vou fazer um delineado bem... Lindra! Porque eu vou chorar, certo? E eu preciso ter a base do rosto certinho. Então, eu vou fazer a base do rosto agora. Pra isso, eu vou usar a base mate da Venus, que eu gosto dela. Quando eu preciso de uma base rápida, fácil. Na câmera, a transição tá bem mais... Qual eu posso dizer? Bem mais pesada, mais rígida do que tá aqui pra mim. Então, mais ou menos a base. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a sombra cinza, aquela sombra que eu tava usando, essa aqui, ó, a cinzinha. Cadê meu pincel de esfumar? Vou pegar essa sombra e passar abaixo dos meus olhos. E aí eu vou pegar só aquele pincel que eu tava usando pra passar o preto. Você pode passar lápis preto? Pode. Eu não gosto de passar lápis preto, principalmente para um visual como esse, porque eu vou usar lente. E o que acontece? Quando eu passo lápis preto no meu olho e eu tô usando lente, mano, meu olho arde muito. Agora vamos para a parte divertida. Eu vou pegar esse pigmento da MAC aqui que eu recebi da Karina, minha inscrita maravilhosa, que eu amo ela, ela falou ela. Que é o Frozen White. E basicamente o que, que ele é? Ele é um branco, só que ele tem um duocrome azul. Muito bonito. E eu tô passando ele meio que acima de onde eu passei a sombra, sabe? Deixando ele mais concentrado perto da sombra. E esfumando mais à medida que eu tô subindo com essa sombra. Eu tô meio que passando aqui, não sei como é. Aqui no canto interno eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar um pincel assim, ó, bem rígido. Vou pegar um pouco de aguinha com glicerina, mas... Essa aqui minha que tá com glicerina, mas você pode usar sem. E aí eu vou pegar bastante do pigmento. Porque pigmentos são pra isso, né? E eu vou... É um pouquinho de glitter curta cor. Vou espirrar um pouquinho na minha testa aqui. Espirrar um pouquinho de água com glicerina na minha testa. Que também ajuda a deixar o glitter. O glitter não, o brilho, mas. Pá! É um pouquinho do glitter curta cor. E com o dedo mesmo aqui, assim. Vou pegar essas bolinhas aqui assim, eu vou colar, tipo, aleatoriamente no rosto. E aí pra boca, o que que eu vou fazer? Eu ainda não terminei, porque eu ainda vou colocar as lágrimas. Mas pra boca eu vou fazer o quê? Batom preto.
Eu vou pegar essa espátulazinha, que ela é bem fininha, assim. E eu vou pegar e começar a espalhar o sangue abaixo dos meus olhos. Então, e desejo sorte. Fazer como se fossem lágrimas mesmo. Yes! Consegui! E é isso. Basicamente, ó. Essa é a maquiagem pronta. Agora eu vou colocar lente, peruca, todas essas coisas. Então, gente, voltei com a maquiagem pronta, ó. É, o que eu fiz fora da câmera, que vocês não viram, foi colocar as lentes, colocar cílio postiço. Peguei um pouco daquela tinta em creme preta que eu tinha usado. Coloquei aqui na parte onde eu coloquei o sangue. Também fiz o... Também arrastei o batom líquido pra mais pra baixo. E foi só isso. Eu estou cega, literalmente cega desse olho aqui, porque essa lente que veio do Wish, ó, ela é totalmente branca. Ela não é um pouco branca, ela não é branca com furinho, ela é totalmente branca. Então pra colar o cílio postiço nesse olho foi um sacrifício. Então é essa maquiagem do anjo malvado que pediu perdão. Aqui basicamente eu estou cuspindo todas as merdas que eu falei mal, todas as profanações que eu falei, eu estou cuspindo, estou vomitando-as e estou chorando sangue para pedir o meu perdão, finalmente. Então, eu vou deixar o link da Thalia aqui para vocês darem uma conferida, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que esse vídeo, de alguma forma, tenha sido útil para vocês. Até a próxima e tchau!